Vai pôr um refrigerante aí, pra enfeitar. Pode pôr refrigerante pra ele. Não, sei lá, não sei. Tira da mesa a gente comendo, né? Vou pôr a toalha. Gente, adivinha qual que é a minha cor favorita? Pai, qual que é a minha cor favorita? Lilás. Bom, qual que é a minha cor favorita? Roxo! Vou falar que acertou. Os dois, porque eu gosto de lilás e roxo. Ai, que coisa mal toda, né? É praticamente a mesma coisa, só que roxo claro é lilás e roxo escuro. Hã? Mas qual você prefere? Os dois! Você está linda? Você é linda? Um pouquinho. É, sim.